Salve, galerinha da Crocs Games! Estamos juntos novamente para mais um vídeo. Eu sou o Crocs e hoje nós vamos aí de Front Mission 3 para mais um episódio. No episódio de hoje nós vamos falar sobre algumas coisinhas aqui e também vamos ter um pouquinho de batalha lá no finalzinho. Então não saia daí porque a batalha tá irada demais, tá? Seguinte, galera. Depois da nossa guerra lá contra o... A gente foi atrás de uma carga, né? Depois disso, a gente encontrou esse rata que tava lá no meio da confusão. A gente ajudou ele, enfim, e trouxe aqui para esse esconderijo na cidade de Singapura, tá? Em Jurong, beleza? Cidade industrial aí de Jurong. Vamos botar assim, na zona industrial, né? E aqui é o seguinte, aqui ele fala que tem um informante que pode pesquisar. No caso, um hacker, né? Que vai pesquisar aí sobre os acontecimentos aí da OCU, né, enfim, quem roubou a Midas, tá? Também teremos aqui um contato aqui também, que onde a Emma vai falar um negocinho pro Kazuki, né, que vai contar a verdade, o que realmente aconteceu, tá? E aqui nessa cidade aqui, na Site Center, é isso aí, nós vamos encontrar o hacker, tá? O hackerzinho aí, que é amigo desse rato aí, que também, tá, galera, ó, nós vamos encontrar aqui nesse bar aqui, no barzito, no Moonwalker, é o nome do hacker, tá? Ela tem outro nome, né, isso aí é só um apelido pra não saber quem ela é de verdade. Essa mulher aí é a nossa hacker que vai buscar informações do que a gente precisa sobre a mira, sobre os transportes e tudo mais que tá acontecendo aí no jogo, beleza? Enquanto ela vai fazer essas pesquisas aí, né, investigar, ela cobra uma cara também, cobra um dinheirinho bom, tá? Cobra um dinheirinho bom aí do Kazuki. Enfim, né, a gente vai ter que pagar, né? A gente pode conversar aqui com todo mundo, tá, galera? Aqui também vai ter a opção de você ir no shopping, tá? Pra você mexer nos seus robôs, vai ter equipamentos novos e também vai poder fazer o upgrade das peças do robô, tá? Que é aumentar pro level 1, aumentar pro level 2 e consequentemente vai ganhar umas paradinhas aí que é muito interessante. Que desde o início eu tô falando que eu vou falar sobre o sistema de tiro, né? Que é tipo tiro de perfuração, de explosão e de contusão, né? Enfim, depois disso tudo a Emma conta a verdade pro Kazuki, né? Fala sobre a Alisa, que é a irmã dele, é a irmã dela, né? Perdida aí, e que eles tiveram um problema. No meado dessa investigação que a Moonwalker está fazendo, no caso, ela é presa, tá, galera? Ela é presa, é isso mesmo. Vão atrás dela, descobrem, né, que ela estava hackeando. Ela é presa e a gente vai ter que ir lá na cadeia tirar ela. Esse é o negócio. Nós vamos lá na cadeia tirar essa mulher porque ficou presa aí devido ao hacker que ela fez, tá? Então aqui, ó, nessa partezinha você pode ir pro shopping e tá atualizando seus robôs, beleza? Depois de atualizar o robô, feito tudo certinho, você pode ir diretamente pro combate. Aí, ó, estamos chegando na prisão. É, prisãozinha aí, top demais. Essa ceninha aí, ó, do guarda pra lá e pra cá. Rapaz, as prisões aqui são top, né? Só tem robô. Você vai aqui na prisão do Brasil, não tem isso não. Enfim, ó, tem uns tanques. Só vai enfrentar tanque, robô, normal, cara. A galera aqui é muito fraca, não é forte. Mas é claro que se você demore, você pode ir para as cucuê, né? Você pode perder. Toda batalha é um risco. Aí, ó, meus robôs já atualizados, ó, com backpack, que é a mochilinha, né? Com arma diferente. Ó, que maravilha. Bom demais, né? Os robôzinhos tudo já bem feito. Botei duas armas no Ryogo aí, ó, para ver se eu consigo pegar um skill de double assalto também. Não seria double assalto, né? Seria two weapons, ou sei lá como é que fala, como é que vai ser a skill. Enfim, o nome, né? E aí eles estão analisando a cadeia aí e nós vamos pra batalha, tá, galera? Ó, show de bola. Vamos pro pau, vamos pro pau, vamos pra porrada. Vai dar o sisteminha de batalha. Aqui é o seguinte, galera. Vocês viram aí que eu vou escolher aqui os personagens. E o seguinte, ó. Eu fiz o upgrade deles, tá? Depois que você dá o end aqui, você aceita os personagens. Tem aqui, ó, defende, que é o tipo de defesa. Então agora é o seguinte, tá ali, ó, anti-P. Anti-P é quando você aumenta 15%, tá? 15% da defesa anti-perfuração. E assim os outros também, anti-explosão e anti-impacto. Então, alguns robôs você pode ter aí, ó. O Ryogo não conseguia evoluir as pernas dele porque tava sem dinheiro, tá, galera?
O Ryogo, vou botar o anti-F ou anti-P, você pode botar qualquer um aí, tá, galera? Pra você ir. Eu geralmente uso o anti-P, tá? A maioria das batalhas eu uso o anti-P, porque tem muito tiro de perfuração, como canhão e as metralhadoras, tiram muito life, tá? Então o anti-P é pra isso. Esse negocinho aí é justamente pra isso, tá? Por isso que as armas tem, cada um tem a sua classe, seu tipo de perfuração, contusão, né? Que é impacto, e explosão, que é o fire, né? Que é o Fzinho. Então, depois que você faz o upgrade, você atualiza, seus robôs coloca aí certinho. Tem uma luz ali, ó, que se você ficar nessa luz, você vai tomar tiro, tá, galera? Então não fique na luz, beleza? A batalha em si é muito chatinha, tem muitos personagens ali, ó, tem até soldadinhos. Então eu vou dar um cortezinho aqui na batalha, tá? E vamos lá pro finalzinho da batalha, que é muita coisa. Não tem mistério, é só você fugir das luzes e ir devagar, pegando um por um, tá? Esse aí, ó, o carinha vem de rifle pra cima de um robô, é. Eu acho o jogo em si é muito irado, mas isso aí, cara, é descomunal, não tem como, né, velho? Tem, sem condição, botar um soldadinho ali contra um robô desse tamanho. Sem condições, né? É, fugir um pouco da realidade. Não fugir da realidade, mas fugir um pouco, assim, do senso comum, né? Como que eu, né, lá, tô lá, um monte de robôzão vem pra me enfrentar e eu vou encarar o robôzão com um riflezinho? Mas não dá, né? Não dá. Sem condições, ó. Aí tem uns tanques aí que a gente enfrenta. Ali vocês viram que eu já bati um robô lá na ponta lá, tá lá paradinho, né? Ele ejetou e eu fui no piloto e tal. Ó o Ryogo aí, ó, dando tiro com força total. As armas do Ryogo são diferentes, vocês estão vendo, né? Que é por causa do peso da arma, eu não consegui colocar as duas armas iguais, tá? Então fica isso também. Você tem que ter muito cuidado na hora de equipar o seu robô, porque se você botar muito pesado, as armas não vão equipar se faltar peso, né? Tem um limite de peso que você pode carregar. E se seu robô tiver muito pesado, não dá para carregar, né, filho? Aí já era. Beleza, bom, aqui, acho que eu consigo finalizar aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo finalizar aqui com meu robôzito. Porque a batalhazinha é legalzinha, cara, mas é chatinho demais. Ó, toma, já era. Só tem alguns robôzinhos fracos, né? E você, isso aqui é só pra testar os robôs novos, que você, depois que você faz o upgrade, só pra testar mesmo. Show! Passei aí, vamos ver só o status que foi, cara. Se foi gold, bronze, platínio. Deixa eu dar uma olhada. É, eu acho que pelo jeito ali já vai ser gold. Ó, gold. Show de bola, galera. Então, depois de finalizar, a gente vai atrás aí da Moonwalker, aí, ó. A gente vem atrás dela, né, pra salvar ela, que ela tava presa. É, sinistro, tá? Então, depois dessa história toda aí, só pra isso, né? A gente aconteceu isso só pra isso mesmo. Ela vai entrar no nosso grupo, tá, galera? Mais pra frente, essa mulher entra no nosso grupo, se eu não me engano. Tá? Já joguei Front Mission 3, já zerei, não lembro tudo de cabeça, mas eu acho que essa mulher aí entra no nosso grupo, tá? Deixa eu ver o que vai acontecer agora. Acho que agora a gente vai sair aqui, ó, beleza. Ah, inimigos reforçam. Ah, tá, esse cara chegou, o robôzão ali que é um reforço. Olha só, o cara já chega armado. Eu já chegaria metendo bala, velho, na moral. Opa, ele tomou tiro, né? Tá vendo? Tem que ser assim, ó, chegar metendo bala. O reforço chegou, quem chegou aí? Aí é o Purple House. Aí, ó, Joey, esse cara aí do Purple, né? Acho que é assim, Purple, eu sei que se fala, Purple Ace. Não sei se é Razer, não sei, no inglês aí eu sou péssimo no inglês. Aí chega aí o Joey, chega o Lucave também, que a gente começa a conhecer a galera do Pooper, né? A gente já conheceu um pouco, a gente conheceu o Lucave aí. É, o Lucave, caiam fora daqui e deixa que a gente cuide do resto, é isso que ele fala, tá, galera? Aí o Dennis fala, bem no tempo, né? No tempo certo, show, no time. E é isso aí, aí o Pooper House vai assumir aí enquanto a gente foge, tá, galera? No próximo episódio tem mais batalha aí de Front Mission 3. Não perca o episódio porque, cara, cada um é emocionante, as batalhas são boas demais. Hoje foi um episódio mais ou menos, né? Só conversação pra dizer algumas coisas, mas tudo é um aprendizado. Tamo junto, é nóis, é Crocs Games, valeu! Fiquem ligadinhos no canal, não saiam daí. E se inscreva e também compartilhe o vídeo com seus amigos, que é de grande importância. Valeu!